pessoal, aqui é a Paloma. Hoje estou jogando Garou a pedidos de várias pessoas na live que eu fiz no domingo. Então eu tô testando aqui. E eu estou jogando com o personagem Tzok, tá bom? Então eu espero que vocês gostem. Confira o vídeo até o final, comentem e fiquem à vontade. Então, até mais! É isso aí! Vamos assistir! Round 1. Fight! A águia vai te pegar! Oh, ficou feliz! Voa! Esse personagem aqui que eu peguei, com o Tzok, tem um golpe de agarrão, ó, que nem do Zangief, mas é mais difícil de dar, gente. Esses golpes, esses jogos antigos, golpes são difíceis de dar, eu acho. Mas é um jogo legal, quem puder... dá pra jogar online. Eita! Toma! Agora você vai ver. Uhul! Eita! Faz tempo que eu não jogo esse jogo. Vem querer ficar pulando. Dando... Ó. Toda feliz. Eita! Bem, vou te agarrar. Porrada. Toma meu especial! Especial não é pra sobreviver, não. Viu? Só mais um golpe pra você. Ó, oh, só tá com risco de vida. Morre aí. Ah, vem com esse seu Hadouken. Tá. Olha, dando um tapa na minha cara. Não vem não. Eu preciso. Olha, saindo do meu golpe. Meu, tô perdendo. Puxa vida. Morri com tapa na cara. Você vai voar. Que olhada. Eita, a menina não para. Nossa. Vai sozinha. E não deixa eu bater. Olha. Agora é minha vez. Puxa. Eu tô morrendo. Chega. Mas também não para. Ganha aí. Round 1. Fight. Vem com essa mão. Pra cima. Pilão! Pilão da águia. Toma de novo. Eu quebro o controle, mas sai. Eita! Eu sou mais um golpe pra você morrer. Vai! Eu dou um show, se eu não entender, e se eles pra levantar.
Vem querer dar tapa na minha cara. Olha. Agora você vai ver. Especial. Toma. Tá morrendo. Eita. Vai só mais uma porrada pra ir bastante sangue. Eita. Mano, calma. Vai, morre. Vá. Tá chulesada na cara. E é isso aí, pessoal! Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal. Obrigada por ter acompanhado o vídeo até aqui. Compartilhe com seus amigos e amigas. Então, até mais! Tchau!